Olá, meus amigos, muito bom dia. Agora são 6 horas e mais 4 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Coisa boa, gente. O nosso abraço, nosso carinho, nosso muito obrigado pela sua preciosa audiência. Hoje, gente, é quarta-feira, viu? Quarta-feira. Hoje, quarta-feira, dia 29 de março de 2023. Coisa boa, gente. Estamos começando o nosso café de informações, estamos começando o nosso TVS Pernambuco. E você que está nos acompanhando, já está conosco, nosso muito obrigado pelo seu carinho, pela sua preciosa audiência. Você daqui de Surubim, você daqui da nossa região, do Agreste Setentrional, daqui do estado de Pernambuco, você de todo o estado do Nordeste, do Brasil. Você que nos acompanha lá fora também, você que nos acompanha tanto pelas redes sociais como também pela televisão, pelo canal 23 da Soul TV, minha amiga e meu amigo. Surubim tem televisão, então tá aí a primeira, a pioneira. TVS Pernambuco, gente, a televisão de Surubim, coisa boa, né? Coisa bacana, gente. Pois é, estamos começando aí mais um dia, viu? Agradecer daí ao nosso Pai por essa noite que ele nos reservou, por essa noite que ele nos concede, nos concedeu, melhor dizendo, e por mais um dia que ele nos concede, né? Então, agradecer pela noite e pelo dia, porque o nosso Pai Celestial cuida de cada um de nós. O nosso Senhor Jesus Cristo, o nosso Senhor Jesus, o maior exemplo de vida para a humanidade. Coisa boa, gente. Olha, são muitas as informações nesta manhã, viu? Falei, são muitas as informações nesta manhã e você pode interagir com a gente, você pode participar então da nossa programação. Participe, minha amiga, meu amigo, da nossa programação. Você pode interagir, então, no Facebook, deixar o seu comentário, participar, então, da nossa programação nesta manhã, viu? Coisa boa, gente. Pois é. Olha, vamos à previsão do tempo? Vamos à previsão do tempo para o Nordeste. Vamos, então, saber como é que vai ser aqui na nossa região, essa região maravilhosa do Brasil, minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente. Vamos, então, confira. Nesta quarta-feira, o alerta para temporais com rajadas de vento entre 50 e 70 km por hora permanece entre o Maranhão e o Piauí. Pancadas que devem acontecer com mais persistência, intercalada com períodos de melhoria em que o sol aparece no céu. Trovoadas também devem acompanhar essa chuva. Em relação à faixa leste do litoral, o tempo vai ficar firme pela manhã e as pancadas de chuva também aparecem com mais intensidade entre a tarde e a noite. Os acumulados vão ser mais expressivos, principalmente entre o litoral de Pernambuco até Sergipe. Em relação ao interior, o sertão nordestino, o tempo fica firme pela manhã e as pancadas acontecem de moderada a forte intensidade entre a tarde e a noite. No interior do Piauí e toda a metade oeste do estado baiano, o tempo vai ficar firme e não chove em nenhum momento. Falando nas temperaturas, o dia começa com 24 graus em Salvador, Recife, 25 em Natal, e a temperatura máxima alcança a casa dos 30 graus em Fortaleza, São Luís, e 31 em Teresina. Agora são 6 horas e mais 8 minutos aqui em Surubim. Eu falei 6 horas e 8 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, minha amiga e meu amigo. Pois é, minha gente, são muitas as informações nesta manhã, viu? Falei, são muitas as informações nesta manhã e com a sua participação fica melhor ainda, viu? Com a sua participação fica melhor ainda. Olha, gente. Vamos iniciar nossa programação trazendo informações aí com relação aí, olha, à estação, viu? A estação, deixa eu ver aqui, olha. Pois é, deu uma travada aqui o celular. Deixa eu ver aqui qual é a informação que nós vamos trazer. Olha, com relação à estação de água, viu? A estação de água que fornece para o Surubim. Estação aqui no município, vizinho município de Bom Jardim, viu, gente? Pois é, atacada por ladrões aí, viu? Mas eu vou trazer de forma mais precisa para você. Deixa só aqui o celular me ajudar, então, para a gente já trazer,
essas informações para você, viu? São muitas as informações, gente. E muitas as informações, então vamos até às 7 horas da manhã. Agora são 6 horas e mais 9 minutos. Você já pode participar, então, da nossa programação. Já pode deixar o seu recado. Senhoras e senhores, então tá aí. Ladrões atacam mais uma estação da Copesa, viu? Desta vez o crime foi no município de Bom Jardim, viu? Pois é, minha gente, tá aí, olha. Os ladrões de cobre continuam agindo na região, sobretudo em estações da Copesa. A Companhia Pernambucana de Saneamento, na noite da última sexta-feira, isso foi na semana passada aí, viu? Criminosos invadiram, então, a central de tratamento de água da barragem de Pedra Fina em Bom Jardim, renderam o funcionário da companhia que estava de plantão e roubaram os cabos de energia. Pois é, enquanto eu ia falando aqui que roubaram os cabos da estação de cobre, os cabos de cobre da estação, ia passando aqui pela minha cabeça de que não teria ninguém lá, a estação estava lá sem nenhuma pessoa lá, pelo menos vigiando aí. Então o funcionário de plantão estava lá e o pessoal rendeu. Então tá aí, os ladrões, eles não estão perdoando, gente, não estão perdoando aí. Quer dizer, mesmo com o funcionário, o pessoal teve o atrevimento, os bandidos, de ir lá e render o funcionário e roubar os cabos aí. Como se não bastasse o problema de abastecimento de água. Então vem a bandidagem, senhoras e senhores, e danificam, digamos assim, né, porque levaram os cabos de cobre, aí então o equipamento aí, os equipamentos ficaram aí prejudicados, e isso prejudica também a população. Como se não bastasse o abastecimento de água, senhoras e senhores, aqui na região. Então, o pessoal aí vem para levar e prejudicar ainda mais a situação do cidadão aqui no estado de Pernambuco. Isso, gente, já é moda nas capitais, nas grandes cidades aí, e a gente vê que já está chegando no interior, né? A gente vê que já está chegando no interior e está aí, ó, no município de Bom Jardim, lá no meio do mato, então na zona rural, senhoras e senhores, lugares bem remotos, digamos assim, o pessoal chegando e praticando esse ato criminoso, minha amiga e meu amigo. Então aí, edificar é triste com uma situação dessa. Até onde vai a bandidagem, não tem limite, senhoras e senhores. Então está aí. A bandidagem, então, os criminosos invadiram então a central, gente, de tratamento de água da barragem de Pedra Fina, no município de Bom Jardim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, que é o município mãe da nossa cidade aqui, Surubim, viu? Então, renderam o funcionário da companhia aí, olha, que estava de plantão e roubaram os cabos de energia. Por causa da ação criminosa, a unidade está sem funcionar, o que deixou as cidades de Bom Jardim, João Alfredo e Orobó com abastecimento de água suspenso, minha amiga e meu amigo, como eu acabei de falar para vocês, aí prejudicando ainda mais o abastecimento. Já não é bom, não é? A gente já tem problema aí com relação ao abastecimento, falta de água, uma coisa e outra. Então tá aí, então chegam os criminosos aí para prejudicar, piorar ainda mais a situação. A Copesa informou, gente, que registrou o boletim de ocorrência, o BO, famoso BO, viu? E está levando os danos e levantando, aliás, levantando os danos ocasionados ao sistema de bombeamento. Ainda não há previsão de retorno da unidade, segundo a companhia. Gente, no meu entender, isso aí é dano ao patrimônio público, ainda mais se falando de uma empresa que é responsável pelo abastecimento de água de toda a população pernambucana. Então tá aí esse dano, esse prejuízo, dano ao patrimônio público. Tem lei para isso, senhoras e senhores, isso é crime de alguma... seja o patrimônio público ou não, é roubo, isso é crime, senhoras e senhores. Então, se colocarem a mão nessa bandidagem aí, tem que fazer com que esse pessoal pague de forma justa, né? Tenha justiça de fato, então, para essa bandidagem, porque está prejudicando toda uma população, senhoras e senhores, ou parte da população. Então tá aí, tem que colocar a mão nessa bandidagem e o castigo aí para esse pessoal aí,
Esse pessoal aí, olha, não tem que ter pena desse povo, não, viu? Não tem que ter pena, não. Tem que pegar pesado mesmo em cima desse pessoal para que você que está nos assistindo possa me entender, minha amiga e meu amigo. Então tá aí. Não tem que ter pena, não, dar mole para esse pessoal, não, viu? Não tem que dar mole para esse pessoal, não. Tá prejudicando a população aí. Por causa de um ou dois criminosos aí. Então aí, tem que pegar pesado aí, viu? Pois é. Tem que pegar pesado com esse pessoal aí. Olha, a gente da Copesa comunicou ainda que espera adquirir os materiais roubados o mais breve possível, viu? E assim reabilitar, então, a operação do sistema Pedra Fina, a fim de retomar a distribuição de água das três cidades, senhoras e senhores. Não é a primeira vez que os municípios da região ficam sem abastecimento por causa desse tipo de crime. Em novembro do ano passado, a estação elevatória de Jucazinho, localizada em Santa Maria do Cambucá, então foi invadida duas vezes, viu? Naquele mês e teve equipamentos elétricos furtados, viu? Impedindo o seu funcionamento. Até os transformadores de 300 kW então, foram danificados aí para que os bandidos tirassem o cobre, minha amiga e meu amigo. Pois é, minha gente. 6h15, viu? Olha, naquela ocasião, as cidades de Santa Maria do Cambucá, Vertentes, Vertento do Lério e Frei Miguelinho, olha, ficaram sem abastecimento pela rede da Compesa por mais de um mês, viu? Então tá aí. Até agora não há informações de suspeitos, sabe-se apenas que essas ações elas são realizadas por pessoas que têm conhecimento do manejo de eletricidade, já que é necessário desativar toda a estrutura de energia do local, cortar cabos e retirá-los sem risco de choque elétrico, senhoras e senhores. Então tá aí, cobre é um certo ouro, minha amiga e meu amigo. Tem um valor significativo, então cobre é um certo ouro, tem um valor muito bom no mercado, senhoras e senhores. Então, pessoal aí vai atrás de algo precioso e prejudicando a população quando a gente fala aqui da Compesa de abastecimento aí. Então, há ladrões atacando mais uma estação da Compesa. Dessa vez o crime foi em Bom Jardim, minha amiga e meu amigo. Agora são 6 horas e mais 16 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Alô, minha amiga Fátima, Maria de Fátima, Fatinha, forte abraço para você. Obrigado, então, pelo seu carinho, viu? Pela sua preciosa audiência. Já chegando cedo, viu? Pois é, abraço para você, Maria de Fátima, Fatinha, forte abraço, nosso bom dia, o nosso abraço, o nosso muito obrigado, então, pelo seu carinho, viu? Coisa boa. 6h17 aqui em Surubim, gente. Eu falei 6h17 aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Coisa boa, gente. 6h17 é você com a gente, então, nesta manhã. E os prefeitos, hein? Pois é. Os prefeitos aí, olha, muitos prefeitos aqui da nossa região, os prefeitos então daqui do estado de Pernambuco, os prefeitos então lá em Brasília, gente. Pois é, tá todo mundo lá, viu? Pois é. Prefeita Juliana, Bill Abreu, o pessoal todo aí, viu? O pessoal então lá em Brasília, senhoras e senhores. Pois é. Daqui a pouquinho a gente traz informações aí sobre esse pessoal, viu? Pois é, pessoal que foi para Brasília. Mas antes eu quero falar, gente, da Sol TV. Tá aqui, olha. Sol TV, viu? Ou Sol TV, como queira. Sol TV. Tá aqui, Sol TV. Pois é. Plataforma de TV ao vivo, gente. São mais de 150 canais para você assistir. E nós estamos lá, viu? A TVS Pernambuco, a televisão de Surubim. Pois é, tá aqui. Pois é. Está na Sol TV, viu? Pelo canal 23. Baixe agora mesmo na sua Smart TV das marcas LG e Samsung ou mesmo no seu celular. Você pode espelhar então a programação então na sua Smart TV caso ela não seja das marcas LG ou Samsung, senhoras e senhores. Então tá aí, você pode espelhar, pode baixar no seu celular, sistema Android, iOS, todos os celulares então com esses sistemas aí. E você vai ter então aí a nossa televisão, a televisão de Surubim, canal 23. Coisa boa, né, gente? Então tá aí. A pioneira, a primeira, viu? A televisão de Surubim. Estamos aí no mundo todo aí, em quase 200 países, pela plataforma de canais ao vivo de Sol TV, viu? Então tá aí. Baixa aí e você vai nos assistir aí na comodidade da sua casa, do seu trabalho, onde você estiver. Com controle remoto, você vai poder sintonizar então o canal 23.
que é a TVS Pernambuco, a televisão daqui de Surubim, minha amiga e meu amigo. Um olho no pão, um olho no café, tomando banho, ajeitando a criança, o esposo, cuidando então para trabalhar, os afazeres logo cedinho em casa e assistindo a nossa programação ao vivo, tanto pelas redes sociais como pela televisão. Neste momento estamos ao vivo, essa programação, nosso jornalismo está ao vivo, senhoras e senhores, na Soul TV. Lembrando que essa programação tem reprise, meio-dia e 18 horas, minha amiga e meu amigo. Soul TV, minha amiga e meu amigo, é para você e você não paga nada para assistir, então, a TVS Pernambuco na Soul TV. Então, baixa o app, você não vai pagar nada e não vai pagar nada também para assistir a programação, então, da TVS Pernambuco. Minha amiga e meu amigo, a televisão de Surubim. Agora são 6 horas e mais 20 minutos. Eu falei 6 horas e 20 minutos, minha amiga e meu amigo. Vamos ver como é que está a nossa audiência aqui, olha. Ana Paula, bom dia, parabéns, grande profissional. Abraço para você, Ana Paula. Forte abraço para você, viu? Bom dia. Parabéns, então, grande profissional. Obrigado, então, pelo carinho, viu? Forte abraço também para você, viu? Ô, Ana Paula. Finha Silva, viu? Finha Silva, olha aí. Bom dia, viu? Pois é, Finha Silva, bom dia para você, viu? Finha Silva, bom dia também para você, para toda a nossa audiência. Obrigado, então, pelo carinho, viu? Olha, gente, Juliana de Chaparral e Bia Abreu, viu? Juliana, prefeita de Casinhas e Bia Abreu, lá de Orobó. Ganha destaque em lista da revista Total, com os 40 prefeitos mais bem avaliados daqui do estado de Pernambuco. A revista Total, gente, estará circulando no próximo dia 30, ou seja, no dia de amanhã. No dia de amanhã, senhoras e senhores, com uma reportagem de capa que mostra os 40 prefeitos bem avaliados pelos moradores, de seus municípios. Em nossa região, aparecem na lista a prefeita de Casinha, Juliana de Chaparral, e o prefeito de Orobó, Bio Abreu, além do prefeito de João Alfredo, Zé Martins. Durante vários dias, gente, as equipes da revista percorreram as cidades entrevistando as principais lideranças políticas, empresariais e comunitárias, radialistas, jornalistas, fazendo o levantamento das ações realizadas pelos gestores públicos, municipais. Deram declarações, senhoras e senhores, vereadores, ex-prefeitos, dirigentes de associações comerciais, de sindicatos rurais, agremiações culturais e esportivas e associações de moradores. Foram analisadas as obras das áreas da saúde, educação, infraestrutura, apoio aos produtores rurais e aos eventos culturais, sociais e esportivos, minha amiga e meu amigo. Como vocês estão vendo aí, esse levantamento aí, olha, conversando com muita gente, instituições, enfim, não chegar e dar um título ou um destaque para, um prefeito, simplesmente assim. Não. A um gestor público, mas fazer todo um levantamento como vocês viram aqui, como nós acabamos de trazer para vocês aí. Então, tá de parabéns, então, a revista, então, Total, por esse trabalho, diante do que a gente trouxe aqui para você, diante do que a gente está vendo aí, é coisa séria, minha amiga e meu amigo. Não simplesmente, volto a dizer, dar um título a alguém aí, senhoras e senhores. Então, tá aí. Preservando o nome, então, a revista é Total aí, preservando esse trabalho aí, viu? Marcelo Mesquita, diretor-presidente, então, do Grupo Total de Comunicação, disse que o levantamento exigiu um grande esforço dos envolvidos. Tá vendo aí, olha? Tem que ter esse esforço todo aí no levantamento aí, viu? Mas adiantou que o objetivo é o reconhecimento, viu? É o reconhecimento aos prefeitos que estão realizando gestões sérias e competentes, melhorando a vida das populações, senhoras e senhores. O lançamento da nova publicação vai acontecer, então, na próxima quinta-feira, dia 30, em Brasília, durante a 24ª Marcha dos Prefeitos em Defesa dos Municípios, promovida pela Confederação Nacional dos Municípios, CNM, no encerramento do evento, que começou, então, no dia 27, de março, senhoras e senhores. Então, os gestores já estão lá em Brasília, muitos gestores, muitos prefeitos, então, para esse momento, então, da CNM,
senhoras e senhores. Então está aí na oportunidade também a revista Total, ela então irá fazer esse trabalho e trazendo esse destaque então para Juliana de Chaparral e Bill Abreu, respectivamente gestores dos municípios de Casinhas e Orobó, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco. Agora são 6 horas e mais 24 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, gente. Coisa boa, coisa bacana. Pois é. 6h24, gente. 6h24 aqui em Surubim, viu? Falei 6h24. Olha, gente, informação então da região metropolitana, viu? A gente traz aqui, olha, mesclando, então, no nosso café de informações, notícias, as informações, então, daqui da nossa região, daqui do interior, principalmente daqui da região do Agreste Setentrional, informações do nosso estado, gente. E informações também lá da região metropolitana. Então a gente vai mesclando aí, porque temos audiência também lá em Recife, na capital. Pessoal que nos assiste, tanto pelas redes sociais como pela televisão, pela Soul TV, viu? Temos aí quase 50% de audiência da nossa audiência na televisão, senhoras e senhores. Nós temos aí no Recife, então na região metropolitana. Olha, Procon de Paulista, gente, recolhe carne vencida em supermercado. Estabelecimento alterava etiqueta. Segundo o órgão de fiscalização, vencimento chega a 10 dias, senhoras e senhores. Tá aí, o pessoal não quer perder nada, né? O pessoal investe dinheiro, o pessoal investiu aí em carne. Carne não é nada barato, não é? Pois é, não é nada barato. Carne, o pessoal investe dinheiro e não quer perder, não. Não vendeu, né? Tem lugar que a carne está boiando. Se não vender, vai perder. E isso é dinheiro, dinheiro investido. Mas isso, isso aí não quer dizer que o pessoal deve fazer dessa forma aí, viu? Trabalhar dessa forma aí. Carne vencida, então, alterando aí, olha, a etiqueta. Isso não é correto, isso não é correto. Tem que trazer produto de qualidade ou vender produto de qualidade para a população. A clientela merece respeito, merece produto de qualidade, senhoras e senhores. Mas pelo pensamento das pessoas aí, dos comerciantes aí, comerciantes como esse aí mesmo aí, essa empresa, então aí, olha, pensando de forma equivocada, de forma errada, senhoras e senhores. Carne, então, vencida, aí alterando a etiqueta e comprometendo aí a saúde das pessoas aí. Então, esse risco aí, né, de comprometer a saúde das pessoas aí. Então, tá aí, vamos ao contexto? Pois é, minha gente, um supermercado de Paulista, viu, na região metropolitana do Recife, foi flagrado comercializando carne imprópria para o consumo, por estar fora da data de validade. Está aí o nome correto, imprópria para o consumo. O Procon Paulista, gente, fez operação na segunda-feira, viu? Então está aí. Em 5 estabelecimentos na cidade. 5 estabelecimentos. Na loja em que foi encontrada o produto vencido, os fiscais encontraram bandejas com carne de sol vencida há 4 dias, senhoras e senhores. Então está aí. Há 4 dias, viu? O que já é considerado infração, viu? Constatou-se ainda que etiquetas cobriam outras com datas mais antigas. O vencimento chegava, então, a 10 dias. O Procon Paulista não divulgou o nome de nenhum dos estabelecimentos que foram fiscalizados. E o pessoal ainda colocando uma etiqueta em cima da outra aí, gente. Facilitando ainda mais a descoberta, a fraude. Alteração, melhor dizendo. Então tá aí. Pois é, que inocência seria a palavra correta, hein? Que ingenuidade, hein? Uma etiqueta sobre a outra. Será que essa etiqueta ficou da forma que o pessoal não pudesse perceber, visualizar? Ou o pessoal do Procon já sabe que o pessoal faz assim, vai lá e puxa a etiqueta. Talvez tenha sido isso aí, alguma denúncia, e por aí vai, senhoras e senhores. Então tá aí.
Vamos ver se a gente tem mais informações aqui, complementares. Tem sim. O superintendente ainda, gente, olha lá do PROCON, ressalta que o estabelecimento será submetido às prerrogativas da lei no que se refere a crime contra a saúde pública. Mas os nomes, senhoras e senhores, não foram divulgados desses estabelecimentos, viu? Equipes de fiscalização do órgão também observaram diferenças de preços, viu? De um estabelecimento para o outro, assim como a repetição de situação em que as pessoas poderiam ser induzidas a adquirir produtos como se fosse outro, senhoras e senhores. Mais vestígios aí, viu? O órgão constatou em todos os estabelecimentos vistoriados a colocação de produtos como leite em pó junto ao composto lácteo sem separação adequada, o que induz a compra de um produto mais barato como se fosse o mais caro, senhoras e senhores. Então tá aí, viu? Essa prática é algo muito comum, viu, gente? Olha, pois é utilizada no comércio, porém não é permitida, já que o consumidor pensa que leva um produto por outro com tamanho maior e preço mais barato, o que não é verdade, pois são produtos diferentes. Nesse caso, fizemos a observação para que na prateleira se faça a correção, conclui então Ronaldo, viu? Pessoal lá do PROCON, viu? Lá em Paulista, região metropolitana do Recife, gente, aqui no estado de Pernambuco, viu? Às 6:30, então tá aí, pessoal, aí, um produto maior, colocando um preço menor, e a pessoa inocente vai lá, acaba levando o produto para casa. Então tem que desconfiar, como diz popularmente, né? Esmola grande, o cego desconfia. Então tem que desconfiar de tudo. Oxente, por que esse produto aí tá tão barato aí, preço alto aí? Hã? Vamos olhar a data de validade aí, o que é que tá acontecendo aí? Alguma coisa errada tem, né? É tanto o pessoal do PROCON aí, olha. O pessoal do PROCON, o pessoal trouxe as informações aí, a gente repassando para vocês aí. O pessoal esclareceu esses esclarecimentos aí do pessoal do PROCON. Tem que estar atento aí, viu, minha amiga? Você que tá sempre aí cuidando da casa, né, fazendo as compras, uma coisa ou outra, minha amiga e meu amigo. Então tem que ter cuidado, viu? Pois é. Quando a esmola for grande demais, olha, tem que desconfiar, viu? Alguma coisa errada tá. Pois é. O pessoal não baixa o preço assim. Não há um desconto tão grande assim, não. Como é que o pessoal vai ganhar? Do supermercado, vai ganhar alguma coisa? Pessoal do supermercado vai ganhar alguma coisa se vender barato demais? Não vai ganhar nada. Não vai ganhar nada, então tem que desconfiar mesmo, viu? Agora são 6:32, eu falei 6:32. Portanto, gente, isso aí, ó, eu fui lá em Paulista, viu? Região metropolitana, viu? Região metropolitana do Recife, região metropolitana então, viu? Aqui no estado de Pernambuco, viu? Às 6:32, eu falei 6:32, minha amiga e meu amigo, coisa boa, gente, coisa bacana. Olha, prefeito de Bom Jardim, gente, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, prefeito de Bom Jardim, município mãe daqui de Surubim, viu? Bom Jardim, é município mãe, viu? Às 6:32, já vamos trazer essas informações aqui para você, viu? Às 6:33 agora. Olha, prefeito de Bom Jardim participa, então, da 24ª Marcha a Brasília, viu? O prefeito de Bom Jardim, Janjão, está, então, na capital federal, participando da 24ª Marcha a Brasília em defesa dos municípios. Além disso, o chefe do Executivo está visitando ministérios e órgãos federais para apresentar, então, reivindicações, viu, para a terra dos pau-d'arcos. E Janjão se reuniu com o deputado federal Renildo Calheiros. Tivemos uma boa conversa e com muitas novidades, então, para o nosso município. Gratidão ao deputado Renildo e a sua presteza aos bons jardinenses, comentou, então, o prefeito Janjão, viu?
A 24ª, gente, Marcha a Brasília em defesa dos municípios reúne milhares de gestores e prefeitos, então, de todo o país, viu? No evento são discutidos os desafios enfrentados pelas cidades e formas de superá-los. Um importante momento de defesa dos municípios para o melhoramento dos serviços públicos, pontuou então o prefeito Janjão. Então tá aí, gestores aí, senhoras e senhores. Aqui, ó. Município reúne então, tá aí, ó. Olha, 24ª Marcha a Brasília em defesa dos municípios reúne milhares de gestores, milhares de prefeitos então de todo o país. Será que o presidente Lula vai receber esses prefeitos, os prefeitos lá em Brasília, o presidente Lula, será que ele vai ser o anfitrião para receber os gestores e os prefeitos aí, convocados pela CNM, pela Confederação Nacional dos Municípios? Há uma pergunta aqui que não quer calar, viu? Será que o presidente Lula vai receber, então, os prefeitos, milhares de prefeitos, então, lá em Brasília? Eu estou perguntando, perguntar não ofende. Tô perguntando, será que ele vai receber? Porque Lula, ultimamente, né, as manchetes, jornais aí, sobre problema de saúde, o pessoal falando se verdadeiramente Lula está com problema de saúde, início de pneumonia ou com pneumonia ou não. Será que ele vai receber o pessoal? Afinal, o pessoal destacou aí, né? A mídia, o Brasil inteiro falando aí do problema de saúde dele, às vésperas dessa marcha da ida dos prefeitos a Brasília, ou esses prefeitos vão ser recebidos por Bolsonaro, que está prestes a chegar, dia 30, amanhã, né? Pois é, tá essa conversa aí de que ele chegará dia 30 aí. Será que é Bolsonaro, que não é mais presidente, vai receber os prefeitos? Eu tô com a pulga aqui, olha, atrás da orelha, viu? Eu tô com a pulga aqui atrás da orelha de que parece quem vai receber, olha, que vai receber aí, olha, os prefeitos aí é Bolsonaro, viu? Se o Lula tá com problema de saúde, tá ou não tá com problema de saúde? Perguntar não ofende. Será que Lula de fato quer receber esses prefeitos aí? Vai para a rua receber os prefeitos do Brasil, milhares de prefeitos aí? Pois é, se tiver verdadeiramente aí, ó, com problema de saúde aí, pneumonia, se tiver verdadeiramente aí, olha, ele não vai poder receber não. Pois é. Mas era para o Lula receber o povo aí, viu? Os prefeitos lá em Brasília, na marcha. Ou é Bolsonaro que vai receber? Algo intrigante aqui, viu? Parece que isso tem cheiro de algo, alguma coisa intrigante. Eu não estou dizendo aqui o que é. Parece que tem algo intrigante aí. Por qual motivo? Não me pergunte que eu não sei. Não sou eu que tenho que responder isso. Quem tem que responder é o pessoal do PT, o pessoal de Lula, o pessoal que cuida dele, o pessoal do partido, o pessoal da presidência, que cuida então da presidência. Quem tem que responder são eles, não sou eu. Eu estou apenas aqui colocando os fatos. Talvez eu esteja aqui com suposições, minha amiga e meu amigo. Então é aí. Vamos aguardar para ver no que vai dar. Até rima, né? Vamos aguardar para ver no que vai dar. Pois é. Se é Lula que vai receber os prefeitos, Lula que é o presidente, ou é Bolsonaro que vai sair lá dos Estados Unidos, que está prestes a chegar. Talvez nenhum dos dois receba os prefeitos, né? Os prefeitos ficam aí só com o pessoal da CNM, da Confederação Nacional dos Municípios, né? Então tá aí. 6h38. Vamos aqui conferir a audiência? Vamos conferir? Gente, então tá aí, viu? Pois é, então tá aí. Um abraço para você que está nos acompanhando, viu, no perfil Antônio Sandegi, arroba Sandegi Oficial. Esse é o indicador do Facebook, arroba Sandegi Oficial.
ou mesmo procurando por Antônio Sandegi no Facebook, aí que você vai nos encontrar, minha amiga e meu amigo, gente. Um abraço para você que está nos assistindo, então, pela televisão, pelo canal 23 da Sol TV, às 6 horas e 39 minutos. Então, tá aí. A televisão de Surubim, 6 horas e 39 minutos. Vamos falar mais uma vez da Sol TV, gente. Plataforma de canais ao vivo, vídeo, interatividade e muito mais. Sol TV, gente. Tá aí, Sol TV. Você pode baixar no seu celular Android, iOS e na sua Smart TV das marcas LG e Samsung. São mais de 150 canais, minha amiga e meu amigo. E nós estamos lá. Nós somos um desses 150 canais. Senhoras e senhores, então tá aí. Canal 23, viu? TVS Pernambuco, a televisão de Surubim. TVS Pernambuco na Sol TV, pelo canal 23, você não paga nada para assistir. Baixe o app no seu celular ou na sua Smart TV, LG ou Samsung. Pelo celular você pode compartilhar se não for LG ou Samsung aí. Você espelha, melhor dizendo, é só espelhar. Então, senhoras e senhores. E a televisão de Surubim, essa que você assiste, então, está na Sol TV, canal 23, minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente, coisa bacana. É ter você com a gente, viu, nas manhãs, então, aqui, olha, do nosso café de informações, de segunda a sexta-feira, das 6 às 7 da manhã. Olha, gente, voltando aqui para nossa região, para aqui para o interior, depois de falar de Brasília. É, gente, olha, Toritama ganha prêmio, viu? Toritama ganha prêmio. Prefeitura Amiga da Mulher. Ainda, gente, no mês da mulher, mês que está findando, ó. Então tá aí essas informações aí, viu? Olha, gente, a Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, viu, da ALEP, ou seja, da Assembleia Legislativa daqui do estado de Pernambuco, presidida, então aí, olha, a comissão é presidida pela delegada e deputada estadual Gleide Ângelo. Avaliou os projetos inscritos, então, para concorrer ao prêmio Prefeitura, então, Amiga da Mulher, que é destinado a agraciar os municípios do estado de Pernambuco, que desenvolvem políticas públicas específicas voltadas às mulheres, visando promover a equidade das relações de gênero. A cidade de Toritama, gente. A capital do jeans, aqui no Agreste de Pernambuco, foi a grande vencedora, viu, da faixa populacional de municípios com população de 25 mil até 50 mil habitantes, senhoras e senhores. É um município forte economicamente, senhoras e senhores, mas com população aí entre 25 e 50 mil habitantes, minha amiga e meu amigo. Um município forte, senhoras e senhores, então está aí economicamente, mas esse não é o assunto que nós estamos trazendo para vocês. 6 horas e 42 minutos. Então, gente, a secretária de Assistência Social, Elaine Tavares, comentou que, graças ao trabalho realizado em equipe, com o apoio de várias secretarias, Toritama tem uma série de políticas públicas voltada às mulheres. Daí a importância desse prêmio para consagrar todo o trabalho que vem sendo realizado em benefício das mulheres toritamenses. O prêmio será concedido durante reunião solene na Assembleia Legislativa do Estado de Pernambuco, então, no dia 26 de abril de 2023, minha amiga e meu amigo. Então, tá aí. O prêmio será concedido no dia 26 de abril, senhoras e senhores, minha amiga e meu amigo. Parabéns, então, para o município de Toritama, capital do jeans, aqui no Agreste do estado de Pernambuco, senhoras e senhores. 6 horas e 43 minutos, eu falei 6 horas e 43 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do estado de Pernambuco, gente, coisa boa. 6 e 43. Instantes, mais informações. Preciso sempre dar uma olhadinha aqui, olha, para saber como é que está a nossa audiência. Olha aí, Jurandir, Jurandir. Bom dia para você, Jurandir. Jurandir foi o primeiro a participar ontem, viu? Mas eu passei batido aí, viu, Jurandir? Perdão, viu? Pois é, Jurandir. Nosso prazer aqui, viu, Jurandir, é registrar todo mundo aí, mas passamos batido em alguns comentários aí, viu? Olha, Jurandir, viu?
Jurandir Oliveira, forte abraço para você. Obrigado então pelo carinho, viu? Sônia Maria está deixando bom dia, Sônia Maria, bom dia, Sônia. Sônia Maria está deixando bom dia, Michelin também está deixando bom dia para todo mundo. Michelin Rego, ex-vereador, viu, daqui do município de Surubim, comunidade do Mimoso e região. Forte abraço então para você, viu? Michelin, para você, minha amiga, meu amigo, você que está nos prestigiando, comentando, então participando, interagindo em nosso perfil, Antônio Sandegi. Pois é, gente, está aí, viu? No Facebook. Então, nós estamos ao vivo, senhoras e senhores, neste momento, nós estamos ao vivo, tanto no Facebook como também na televisão, viu? Pelo canal 23 da Sol TV. É mais comodidade, gente. Pois é. Então, baixa aí na sua Smart TV. É LG a marca da sua Smart TV? LG? Samsung? Esses modelos mais novos? Vai lá na loja de aplicativos, gente. E procura por Sou TV ou Sou TV de forma separada. Sou espaço TV. Aí você, ó, vai poder baixar então aí, olha, não vai pagar nada. Não paga nada para ter o aplicativo, não vai pagar nada para assistir a gente na televisão. Canal 23, viu? Quer dizer, caso você venha ter aí a Sou TV. Canal 23, a televisão de Surubim, viu? TVS Pernambuco. Canal 23 da Sou TV, viu? Da Sou TV. Então tá aí. Canal 23, com controle remoto, gente. A minha LG, olha, não subestimando a sua inteligência, viu? No controle remoto, o meu tá aqui, ó, da LG, ó. Tá aqui. A TV tá aqui do lado aqui, ó. Estou aqui falando para vocês e acompanhando aqui o retorno aqui, a transmissão aqui, ó. Estamos ao vivo aqui, ó. Pois é, na minha LG estou assistindo aí. Tem LG, tem Samsung, Smart TV, baixa aí então, viu? Aí. Pois é, nesse momento ao vivo, viu? Neste momento ao vivo, na televisão e também nas redes sociais. Meio-dia, gente, tem reprise dessa programação, viu? Meio-dia e 18 horas, dois horários de reprise aí. Na televisão, a nossa programação é 24 horas, temos muito mais para você na televisão, viu? 24 horas de programação. 6 horas e mais 46 minutos, 6h46. Vou me prolongar aqui mais, com mais informações. Deixa eu ver se está chegando mais alguém aqui para a gente atualizar, para não passar batido igual ontem. Pois é, às vezes chegam vários comentários e passam rapidinho, porque no outro sistema que eu estou acompanhando aqui, no sistema que eu estou acompanhando os comentários, eles vão subindo os comentários, aí se a gente não ler, não trazer antes, não fazer esse registro antes, aí ele some e não tem mais como ver, não, viu? Olha, gente, às 6h46, a prefeita de Casinhas, viu? Que fica aqui no Agreste, para você que mora lá em outra região brasileira. Então, está aí, a prefeita de Casinhas, gente, município daqui do Agreste, do estado de Pernambuco, a prefeita Juliana de Chaparral, ela participa então em Brasília da Marcha em Defesa dos Municípios, que completa a sua 24ª edição. A gestora está acompanhada do deputado estadual Kleber Chaparral. Na terça-feira, no dia de ontem, ela também foi recebida pelo deputado federal Fernando Filho em seu gabinete na Câmara dos Deputados. A agenda segue, então, até a próxima quinta-feira, senhoras e senhores. Essa viagem, então, que Juliana fez desde segunda-feira, quando assinou a ordem de serviço para a reforma, então, da escola do sítio Cachoeira, então, no seu município, aí em Casinhas, então, ela participou, então, dessa solenidade, então, a ordem de serviço, assinando aí, então, para reforma, para melhorias, então, da escola, do município, né, lá no sítio Cachoeira. Então, após essa assinatura, senhoras e senhores, nós estivemos lá, fizemos registro, todos vocês estão acompanhando então nas redes sociais e na televisão. Ela então seguiu aí, olha, direto, saindo lá, direto então para Brasília, então com previsão de retorno aí na próxima quinta-feira, porque tem muito trabalho pela frente e vai ser uma semana produtiva, queira Deus aí, não somente para a gestora, para o município, mas para todos nós também, tendo em vista aí muito trabalho, senhoras e senhores, não somente no município de Casinhas, mas em toda essa nossa região. Graças a Deus, agradeço a Deus também pelas oportunidades que você está tendo aí, porque tudo é do Pai, né? Como diz a música aí, tudo é do Pai, tudo. Pois é, então tá aí. É Deus que nos proporciona tudo isso aí, né? É só agradecer. Tem muita gente
que está sem oportunidade nenhuma sequer. Até para ganhar o mínimo. Às vezes você está ganhando pouco aí, olha, você reclama, porque está ganhando pouco. Mas se você for grato a Deus, se você agradecer, Deus vai providenciar muito mais. Então você tem esse pouco, daqui a pouco vai ter mais outro pouco, daqui a pouco vai ter mais um pouco, e tudo isso aí se torna muito. Tudo isso aí vai se tornar muito. É por isso que você tem que agradecer a Deus em todas as circunstâncias. Isso é bíblico. Isso é bíblico, está na Bíblia. Agradecer a Deus em todas as circunstâncias. Pois é. Ou você só vai agradecer a Deus no muito? Hã? Pois é. Tem que fazer as coisas conforme o Mestre nos ensinou, o nosso Senhor Jesus. Os ensinamentos, o maior exemplo de vida para a humanidade, o nosso Deus, nosso Senhor Jesus, está aí. Então agradeça pelo pouco, pela oportunidade que você está tendo aí. Às vezes alguém chega para você e critica você, olha, tá pouco, não presta não, não serve. Você merece coisa melhor. Talvez essa pessoa esteja de olho na tua vaga, no teu trabalho, está querendo alguma oportunidade. Olha para a vida dessa pessoa, se descobre alguma coisa, se essa pessoa está tendo oportunidade no mercado ou não. Tá assim, ó, tem fila de gente querendo uma oportunidade de trabalhar. E você, mesmo ganhando pouco, você está tendo a oportunidade de trabalhar. Mas tem muita gente aí que está querendo trabalhar e não tem oportunidade. Então, se você perder a oportunidade, você pode ter certeza que a sua vaga vai ser ocupada. Rapidinho, ó. Rapidinho, rapidinho mesmo aí. Aí depois você vai olhar para trás e dizer assim: o que foi que eu fiz? Besteira. Né? Besteira. Sabe o que é besteira? Então está aqui o nosso conselho. Seja grato a Deus que ele vai recompensar. Se você não está feliz no seu trabalho, na oportunidade que você está tendo aí, agradeça a Deus. Porque o nosso Pai, olha, ele é dono de tudo. Ele tem muito mais para nos dar. Se você for grato a Deus, Deus conhece o teu coração. Não adianta você vai tem que falar alguma coisa para Deus ouvir. Não, não precisa falar que Deus sabe. Se você for grato a Deus de coração, ele vai recompensar. E você vai perceber que o nosso Deus é maravilhoso. Às 6 horas e mais 51 minutos, gente. 6 horas e 51 minutos. Aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco. Minha amiga e meu amigo. Coisa boa, gente. Coisa bacana. Falamos então aí, olha, de Juliana, viu? Juliana de Chaparral, a prefeita então do município de Casinhas, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco. E coisa boa, gente. Olha, Evaldo Lopes de Santana tá deixando bom dia para todos nós. Bom dia, então, Evaldo Lopes de Santana, meu amigo. Obrigado, então, viu, Evaldo Lopes de Santana. Agradecer a Deus por tudo. Pois é, em todas as circunstâncias, não é isso, Evaldo? Pois é. Evaldo sabe muito bem disso. Ele está sempre acompanhando a gente. Há muito tempo, viu, gente? Há muito tempo ele nos acompanha, viu? Mesmo antes da gente entrar na televisão. Evaldo Lopes de Santana aí, olha, sempre acompanhando a gente aí e entende muito bem essas coisas espirituais, né? Entende muito bem essas coisas de fé, né? Relacionadas à fé. Entende muito bem e agradecer a Deus por tudo. Ele diz nos comentários aí. Pois é, então tá aí, não é, Evaldo? Pois é. Abraço para você, viu? Para toda a nossa audiência. Obrigado, então, pelo seu carinho. Coisa boa. Mas seguimos juntos, viu, gente? Nessa manhã, seguimos juntos, então, nessa manhã com informações de Surubim, informações em todo o nosso estado, informações, muito mais informações para você, minha amiga e meu amigo aqui na televisão de Surubim, TVS Pernambuco, canal 23 da Sul TV. E coisa boa, gente. Um abraço para o nosso amigo Tiago, da loja Tiago Importado. Está aqui o tezinho dele. O famoso T do nosso amigo Tiago, Tiago Importados, então, forte abraço para você, obrigado, viu? É pelo carinho, obrigado, então, pelo apoio, pela força, então, aí, nosso amigo Tiago, Tiago Importado, gente, revolucionando aqui em Surubim, viu? Mudando a história, mudando, então, aí, olha, pois é, aqui no nosso município, um novo jeito de vender. Um novo jeito de vender, um novo jeito de você comprar barato, mudando a história, a realidade. Deu uma sacudida no mercado e muita gente, olha, pois é, muita gente correu atrás para fazer o mesmo, porque senão fica para trás mesmo, comendo poeira. Então, quem mudou toda essa história, essa iniciativa toda, esse novo jeito de trabalhar,
como diz o nosso amigo Juninho, lá de Casinhas, aí sabe trabalhar. Nosso amigo Juninho, lá do Catolé, né? Pois é, então tá aí, nosso amigo Juninho, viu? Pois é, ele que é da situação, né? Pois é, da gestão aí da prefeita Juliana de Chapar, o nosso amigo Juninho. Forte abraço para você, Juninho. Pois é, pessoa linda, maravilhosa, coisa boa, gente. Pois é. Então tá aí, botei aqui, ó, nosso amigo Tiago. Aí sabe trabalhar. Pois é. Às 6 horas e 54 minutos, deixa eu ver a audiência para não me perder, porque o assunto aqui, olha, é longo. Ó. É quem que está chegando por aqui, olha, tá vendo? O pessoal chega rapidinho, olha. Jadilson de Lima Santos, bom dia, meu amigo, bom dia, Jadilson. Obrigado então pelo carinho. Barbosa Filho, ó. É, bom dia, Barbosa. Bom dia, Barbosa, Barbosa Filha. Pessoal, todo chegando aí, viu, gente? Às 6h54. Olha, gente, o deputado estadual Kleber Chaparral, gente, chegou, então, olha, nesta terça-feira, ou seja, no dia de ontem, em Brasília, para mais uma marcha em defesa dos municípios. O parlamentar estará acompanhado, então, de prefeitos da nossa região, a exemplo de sua esposa e prefeita de Casinha, Juliana de Chaparral, e do prefeito de Orobó, Bill Abreu. A comitiva já esteve reunida com o deputado federal, Fernando Filho, deputado federal, que tem trazido. Senhoras e senhores, por intermédio de Chaparral, melhorias, recursos, então, não somente para Casinhas, mas para Obó, para Orobó, para Bom Jardim, para toda essa região aqui, senhoras e senhores, Fernando Filho, deputado federal, senhoras e senhores, amigo, parceiro, então, de Chaparral, por intermédio de Chaparral, trazendo recursos, trazendo melhorias, também para o município de Vertente do Lério, através de Chaparral, juntamente com o Dão da Lavanderia, o nosso Dão de Chaparral, senhoras e senhores, e quem ganha com isso é o povo. Fernando Filho, parceiro do povo de Pernambuco, pois é, parceiro então aí de Chaparral, e quem ganha com isso é o povo. Os gestores e o povo, minha amiga e meu amigo, e Chaparral sabe fazer muito bem, mesmo sem mandato, ó. Sem mandato aí, senhoras e senhores, de deputado, mesmo antes de ser deputado, já vinha trabalhando aí e melhorando a vida aí do povo aí, ajudando os prefeitos da região. E agora, como deputado Chaparral, então, nesse mandato aí de deputado estadual, está trabalhando muito mais, não perde tempo. Então, está em Brasília, conversou aí então com o Fernando Filho, deputado federal, então. Senhoras e senhores, lá no seu gabinete, lá em Brasília, e por aí vai, viu? Vamos aguardar, porque muita coisa boa vem por aí, gente, tenha certeza disso. Então, gente, a 24ª edição da Marcha dos Prefeitos teve início, então, olha, no dia 27, e segue, então, até a próxima quinta-feira. Dia 27, quando foi, rapaz? Dia 27, na segunda-feira, né? Na segunda-feira teve início. Aí Chaparral chegou na terça. Juliana disse: Ó, tô indo para Brasília na segunda-feira, no início da marcha aí, dia 27 aí. Chaparral chegando no dia de ontem aí, essa força total aí na nossa região, para o povo aí, gente. Olha aí, 24ª edição da Marcha dos Prefeitos, então, teve início no dia 27 e segue, então, até quinta-feira, dia 30. Este ano com o tema Pacto Federativo. Pacto Federativo. Olha, gente, no início dessa programação de hoje eu falei: será que Lula vai receber os prefeitos, milhares de prefeitos aí do Brasil inteiro? Será que vai receber? Dizem que ele está com problema de saúde, né? Um problema aí de saúde aí. Mas é, um problema de saúde. Será que ele vai receber o pessoal, os prefeitos aí? Ou é Bolsonaro que está chegando lá dos Estados Unidos que vai receber os prefeitos aí? Talvez nenhum nem outro, né? Vamos aguardar para ver no que é que vai dar. No início da programação, falei de forma mais ampla, mas eu estou aqui, ó, com minha pulguinha atrás da orelha aí, olha. Ou ninguém vai receber, hein? O correto seria que o presidente, né, Lula, receber o pessoal. Pois é, mas dizem que ele está com problema de saúde, né? Dizem que ele está com problema de saúde aí, senhoras e senhores, às vésperas, hã? Às vésperas da CNM, né, dessa convocação aí da Confederação Nacional dos Municípios, às vésperas aí, será que ele vai receber mesmo o pessoal? Está com problema, só não vai poder receber aí. Ou Bolsonaro vai receber os prefeitos aí? O mais correto seria o presidente, né? Mas se tiver com problema de saúde, ele não vai poder receber, gente. Meu amigo prefeito aí, você que está me assistindo aí. Se Lula tiver com problema de saúde mesmo, ele não vai poder receber. Perguntar não ofende, né? É isso aí. É, não vai poder. Tá com problema de saúde, como é que vai receber? Dizem que ele tá com problema de saúde aí, viu? Então tá aí. Às 6h40,
58. Tire suas próprias conclusões, viu? Tire suas próprias conclusões. 6:58, gente. Olha, então tá aí, gente. O pacto, melhor dizendo, o tema esse ano da marcha, gente, é pacto federativo, viu? É um olhar para o futuro. E promovendo ainda um amplo debate sobre a reforma tributária e painéis com ministros do governo federal. Além dos municipalistas inscritos, prefeitos, secretários municipais, senadores, governadores, parlamentares estaduais e federais e ministros devem passar então pelo evento que apresenta as demandas dos municípios e discute a construção de políticas públicas para enfrentá-las, senhoras e senhores. Às 6 horas e mais 59 minutos aqui em Surubim, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco. Passa a régua, senhoras e senhores. Fecha a conta e passa a régua. Mas deixa eu ver se tem alguém aqui para a gente, de fato, então, finalizar, viu? Deixa eu ver aqui, olha. Quem que está aqui participando da nossa programação? Elza Freitas, gente. Elza Freitas, sucesso sempre. Elza Freitas, bom dia. Olha, Rosângela Gomes está deixando bom dia. Rosângela Gomes, aí sim sabe trabalhar em casinhas, viu? Pois é, como diz nosso amigo Juninho, né, Rosângela? Aí sabe trabalhar. Rosângela Gomes, se Deus quiser, tá aí então. Olha, Rosângela Gomes, graças a Deus, e tá por aí. Pois é, um monte de comentário surgiu rapidinho, gente. Às vezes eu me estendo aqui trazendo a notícia, as notícias para vocês aí, mas vira e mexe eu tenho que ir ali para ver os comentários, né? Se alguém ficou aí, ó, sem ser registrado, aí me perdoe, viu? Porque a gente precisa trazer a notícia e o pessoal aí, ó, rapidinho chega os comentários e a gente, às vezes, aqui não consegue acompanhar, viu? Mas tá valendo porque os comentários permanecem aí, então, abaixo do vídeo aí, ó, então tá aí, nos comentários, então, do vídeo dessa transmissão aí, viu? Perdoe se a gente não pôde aqui, então, registrar todo mundo aí, porque passa rapidinho. São vários comentários aí. Obrigado pelo seu carinho, viu? Isso demonstra o carinho, a atenção, a audiência do povo, viu? Não somente aqui em Surubim, mas em Casinhas, Vertente do Lério, em toda essa nossa região, aqui no Agreste Setentrional do Estado de Pernambuco. Senhoras e senhores, Brasil afora, você que nos acompanha, então, pelas redes sociais, você que nos acompanha no Facebook, em meu perfil, Antônio Sandegi, e na televisão também, pelo canal 23 da TV. 7:01, gente, obrigado então pelo seu carinho. Queira Deus, porque a vontade é do nosso Deus, é do nosso Pai, a vontade dele é muito maior, senhoras e senhores. Queira Deus, estaremos de volta amanhã, viu, logo cedinho. Às 6 horas eu conto com a sua preciosa audiência, minha amiga e meu amigo. Você que está nos acompanhando na televisão, não saia daí, porque continua a nossa programação, senhoras e senhores, 24 horas. Meio-dia tem reprise, então, desse jornalismo na TVS Pernambuco, canal 23 da Sul TV. Meio-dia tem reprise dessa programação, 18 horas tem reprise também. 2 horários, então, de reprise, mas a programação segue 24 horas, então, na televisão. Então, você que está nos assistindo pela televisão, continue, porque a programação segue, então, minha amiga e meu amigo. Um beijo para você. Queira Deus, estaremos de volta amanhã. E coisa boa, Deus. Graças a Deus. E coisa boa, gente.